Sejam muito bem-vindos à grande final da segunda temporada do Eric's Groomer Race! Aqui, groomers de todo o país vieram competir pelo prêmio de 20 mil reais! Eu tô muito feliz de estar no 10º episódio, né? Na grande final. Até aqui foi uma jornada linda. É um sonho realizado estar participando de um reality. Porque com as minhas tosas, com a minha essência, com tudo que eu pude trazer, com tudo que eu estudei nesses anos de profissão. Então tá aqui a realização de um sonho. Né, de um objetivo, eu não vim aqui passar o tempo, eu vim aqui dedicada, então eu acho que teve parcela minha, né, e teve parcela do cara lá de cima de me ajudar eu estar aqui nesse momento. O que eu sinto assim no meu coração mesmo é a gratidão, né, de ter a oportunidade de voltar para Maringá, para o meu estado, na verdade, né, para o meu pessoal, para os meus clientes, para minha família, para dizer que tem uma pessoa que se destacou, que foi, que mostrou o trabalho, que está lá. E que eu faço tudo com amor, sabe? Tipo, eu me dedico bastante porque eu acho que é importante. Então hoje eu vim de brilho porque realmente é um dia black, né, para mim, é um dia especial. E eu me preocupo com os mínimos detalhes, então eu tô pronta para essa prova. Realmente, assim, eu tô com o coração um pouquinho apertado, mas eu acho que vai ser uma noite linda, onde bons profissionais estão juntos, né? Eu tô muito alegre de estar com o Alex, com a Lúcia, com a Fran, que eu a conheci, o trabalho dela é maravilhoso. Então, são grandes nomes que eram grandes nomes para estar nessa final. E eu estar entre eles, isso é uma grande conquista. Eu acredito que eu tô pronta. Como eu disse nos outros, eu estou pronta. Então, eu estou confiante, sim, que eu tenho chances. Então, é só fazer com tudo que eu sei fazer e agradar o Eric. Eu sempre fui louca pra poder entrar num evento desse, tá? Eu, reality show é uma coisa assim que eu tô esperando há muito tempo acontecer, de tosadores. Eu tô de verdade. E a questão de ser dessa forma, como o Eric faz, eu acho muito mais legal. Né? Porque mistura muita coisa. Não é só quem conhece mais de cachorro, quem conhece mais de tosa. Isso aqui é uma lição de vida. Aqui o que eu levo, assim, são pessoas maravilhosas que eu conheci, né? E que eu vou levar pra vida toda. A gente um ajuda o outro, a gente aprende um com o outro. Então, assim, isso se a gente não vive, a gente nunca vai ter. Eu acho incrível. Bom, eu sinto assim que a minha trajetória está apenas começando, tá? Ganhar o reality vai ser uma emoção muito grande, porque é uma coisa que eu espero há muito tempo, de verdade. E eu me preparo a vida toda para isso, né? Eu acho que só tem a somar para mim. Né? Muitas pessoas me julgaram do fato de eu estar aqui, de eu ter vindo. Acharam que era uma besteira ouvir. Mas assim, eu sou uma pessoa realmente muito competitiva e é um tipo de competição que não existe. Então eu quero realmente fazer a diferença. O que o reality show me ensinou como profissional é que toda hora tu aprende alguma coisa nova. Não existe profissional 100% completo, tá? Isso é uma das coisas que me impactou bastante. Não existe favorito, independente. Eu fiquei muito surpreso quando a Lúcia foi para a repescagem, porque ela é uma competidora que entende muito. E uma coisa que aconteceu, que ela não conseguiu, acho que foi na prova do gato. O gato não auxiliou, não deu uma ajuda para ela ali. Queria brincar, foi uma fofura aquele gatinho que ela fez, mas assim, para ver que às vezes nós, por sermos um profissional altamente capacitado, às vezes não rende, né? A gente não consegue concluir. E a gente sempre pode fazer novas amizades, né? Independente de onde tu tá, quem tu é, a gente tem pessoas que te admiram, que te conhecem, e pessoas que a gente admira
que a gente consegue tornar nossos amigos. Então, nada é impossível. Isso foi uma das coisas que eu aprendi aqui. Uma mensagem que eu vou deixar, que é uma coisa que eu sigo pra mim, tá? Então, eu digo assim, faça da sua profissão a consequência do seu profissionalismo, não o objetivo. Porque a consequência é você ser um excelente profissional, que muitas vezes coloca como objetivo e você nunca alcança. Né? Ou seja, coloca um objetivo muito alto e você está sempre procurando, não consegue. Só que no decorrer, vocês têm que perceber que vocês são uma referência. Então, está aparecendo o teu desenvolvimento, está aparecendo o que vocês estão procurando. Só que a consequência disso vai ser você se tornar um bom profissional. Que nem uma coisa que eu sempre digo assim, às vezes o pessoal quer, a marca tem que me ver, eu preciso ser daquele ali, eu preciso. Calma, primeiro faço para você mesmo. Né? Primeiro faço para você mesmo, depois vai vir, vai aparecer. Então seja referência para vocês mesmos. Eu vou ser imensamente grata ao Eric, eu já falei isso e eu repito, por ele ter conseguido realizar esse reality, porque a gente sabe que tudo que a gente sonha para tornar real é difícil. Então eu sou grata a ele por ter tornado o reality real e por estar trazendo pessoas assim como eu, que tá ali no dia a dia e que quer sair da caixa, quer fazer coisas diferentes e também mostrar o processo que é o nosso trabalho dentro do Buentoso também. Então eu sou super grata a isso, eu sou grata pela chance de estar aqui, grata por ter chegado onde eu cheguei, eu não esperava. E eu aprendi muito, principalmente em acreditar em mim, que eu consigo, que eu sou capaz. Eu sou um pouquinho negativa comigo mesma, então para mim foi assim, quebrei várias barreiras, sabe? Várias barreiras, realmente consegui sair da caixa, acreditar em mim. Então, só coisas positivas, de verdade. Não esperava ter ganho a prova anterior, né? Então, com certeza, eu vou vir com mais força ainda. Vou lutar com unhas e dentes, porque né, eu cheguei onde eu cheguei, por mérito, óbvio, claro, do programa, mas meu também, porque eu sei que pra gente se libertar, pra gente fazer algo a mais, algo diferente, depende da gente também. Então eu sou grata a mim mesma por isso. E eu vou lutar sim pela minha chance aí na final. Hoje, na nossa grande final, vamos conhecer o júri que está aqui com a gente. Ele, nosso jurado fixo, Paulo! Quem veio nos prestigiar como convidada especial, ela, ganhadora do primeiro reality groomer da América Latina na primeira temporada, Letícia! E claro, o nosso jurado groomer principal, o nosso jurado groomer favorito, quem? De quem eu tô falando? Eric! Hoje também a gente conta com a presença de uma plateia assistindo ao nosso reality. Palmas para essa plateia linda! Ao longo da nossa temporada, todos os episódios contaram com duas provas. E hoje não será diferente. Para sabermos quem será o grande vencedor do nosso reality, nossos finalistas deverão mostrar toda a habilidade de tosa e oratória em um workshop técnico e prático para nossos convidados especiais. Após o workshop, dois competidores que mostraram total domínio da técnica apresentada se enfrentarão em um duelo criativo em Dog Model para definirmos quem será o melhor groomer dessa temporada. E aí, preparados para descobrir quem será o vencedor do Eric's Groomer Race? Oi, Alex, tudo bem? Tudo tranquilo. Preparado para seu workshop de hoje? Preparado. Porque groomer não é somente quem faz tosa, faz toda aquela arte, né? Nós precisamos também ensinar o que a gente faz.
Então espero de você esse workshop de 10 minutos, onde você vai mostrar alguma técnica que você domina para os jurados. Perfeito? Perfeitíssimo. Alex, preparado? Sim, preparado. O seu tempo começa agora. Vamos lá. Trazer duas técnicas para vocês hoje, que é uma coisa que eu identifiquei uma vez no cliente. Quando o cachorro tem pouco pelo na cabecinha e a gente consegue fazer um penteado, muitas vezes a gente sabe que vai arrebentando, às vezes tirar o elástico, o tirar do modo correto. Só que primeiro vamos pensar no conforto do cachorro, por isso que a gente tem as parcerias de toalha. A toalha sempre é bem-vinda, né? Tanto para a higiene dos pets como para o conforto do pet. Eu vou enrolar aqui, vocês vão ver que ela vai ficar mais tranquilinha onde ela apoia a cabecinha. Puxa pra cá, minha via. Ó, isso aqui ajuda bastante, tá? Então, primeiramente, eu não vou puxar o elástico, porque se eu faz arrebentar muito o pelo. Vou pegar a borrachinha e vou cortar, ó. Eu arrebento ela, que isso vai fazer o quê? Que o pelo dure mais, tá? Segundo, vamos fazer um outro lacinho aqui bem simples, com a marcação, que é o canto do olho ao canto da orelha. Canto do olho ao canto da orelha. Eita, filho. Eita. E a parte de trás da cabeça, canto da orelha ao canto da orelha. Vamos fazer no formato quadrado, tá? Isso vai facilitar bastante. Quando eu for amarrar, cuida para ver se não tá puxando o olhinho. Eu vou fazer o laço firme, a borrachinha firme, porém não apertado, tá? Já vou mostrar para vocês como é que faz para controlar isso. No momento que eu apertei aqui, eu pego o pente, passo por debaixo para ter certeza que não tá ficando incômodo no pet. Vamos para a técnica agora. Esse cachorrinho, vocês podem perceber que ele não tem muito pelo em cima da cabeça, tá? Mas, porém, eu ainda vou trazer a técnica dos cachinhos, que é uma das minhas características. Puxando para cá, eu vou separar por pequenas mechas, tá? Avisando que a mecha não pode ser muito grossa, ela tem que ser fina, vamos dizer, mais ou menos a largura de um dedo, aonde eu vou conseguir fazer o cachinho bem feito. Vou utilizar um spray fixador, tá? De preferência, sempre, lembrando, da preferência utilizar produtos vinculados para animais. Eu vou passar de leve, tomando muito cuidado em questão do rostinho do pet, tá? E quando eu for aplicar a prancha, eu vou aplicar ela com sentido para frente. E eu vou procurar sempre abrir o pelo, tá? Não fechar. Eu vou pegar aqui e vou enrolar, fazendo que sempre fique a ponta para a ponta da prancha. Quanto 10 segundos? 10 segundos está mais que bom. Vocês podem ouvir às vezes um barulhinho, ó, e sempre tira para baixo. Já vai começar a fazer o formato de alguns cachinhos, tá? Isso eu vou fazer em toda ela aqui, lembrando que eu não vou fazer num cachorro que não fique parado. Se ele sentir incomodado, isso não é bom às vezes vender. Eu sempre falo para o cliente que vai fazer um teste antes, ver se consegue fazer os cachinhos, porque tem alguns clientes que realmente não gostam do barulho, se sentem incomodados. Vou fazer de novo aqui, mais duas mechas, tá? Lembrando, se um cachorro não tem o pelo muito, não vai com frequência, vocês não têm o cuidado desse pelo, não é bom fazer, porque se ele estiver muito fraco, muito arrebentado, no momento que colocar o Babyliss, ela pode vir a arrebentar o fio, ficar com o pelo na mão, tá? Então toma muito cuidado, tem que saber realmente se aquele pelo está saudável. Bom é fazer um tratamento, vincula o cliente, vai fazendo hidratações, que isso vai ajudar bastante. E sempre, antes de passar a Babyliss, você usa o fixador? Sempre o fixador, porque ajuda a fixar e durar mais o fixador no pelinho do cachorro, tá? Lembrando que esse é um penteado que vai utilizar para festa, então não é um penteado para o dia a dia, que o cliente vai ficar 2, 3 dias ou uma semana. O ideal é 3 dias, um dia já para ir para o evento, no outro dia já lava e já tira, tá? Porque senão pode começar a criar nozinho. Tá aqui uma média de um pouquinho do cachinho, tá? Tá com vergonha, mas depois ela vai ficar bonita. Outra coisa que eu faço bastante é, às vezes, como ela não tem, pode ver que ela não ficou com muito volume, né? Eu tenho a técnica de tirar, eu procuro uma parte do pelo do cachorro onde não vai ficar visível. Aqui, ó, se vocês conseguem ver, eu já tirei uma parte, aonde eu pego uma borrachinha mesmo, vou pegar uma borrachinha, aonde eu prendo, uma parte onde não vai ficar visível no pelo do cachorro, faço a amarração e eu tiro mechas. No caso aqui eu já deixei separado. Então eu pego mechas onde eu posso fazer o aplique e já deixo bem no formato. Isso facilita bastante, principalmente aquela que não tem volume no pelo na cabeça, né?
Eu já destaquei bastante alguns cães que não tinham pelo na cabeça, eu tinha mechas no pet e consegui fazer, entregar para o cliente que o sonho dela era a cachorrinha ter um lacinho, né? Uma técnica bacana é assim, eu fiz mechas finas, onde eu posso pegar a mecha, eu vou afastar de leve a borrachinha que ficou aqui atrás e vou adicionar mais uma parte. Ver se eu consigo aqui. Ó, vou de leve, eu só levanto a borrachinha e engato o aplique. E assim eu vou conseguir fazendo que tenha volume. Ó. Mais uma, posso fazer com diversos. Tem mais outra aqui. Lembrando que essa, quando for fazer aplique, não coloca muito, tá? Eu aconselho botar no máximo 3 apliques por borrachinha. Se tiver que colocar mais, vai ter que fazer mais do que um laço. Aqui no caso eu fiz um só na cabeça, tá? E para quem não tem o Babyliss em casa, pode estar fazendo com uma caneta, tá? Então eu tenho aqui uma canetinha e antes de fazer com a caneta, eu quero dar uma dica. Se por acaso ficou estranho o Babyliss, é só passar a rasqueadeira e vocês conseguem desmanchar, tem a possibilidade de fazer de novo. Ele se desmancha e eu posso fazer de novo. Com a caneta ele é um pouco mais fácil, ele fica menor. Claro que tu pode, de repente, fazer com uma caneta um pouco mais grossa para ter noção do tamanho que vai ficar o cacho. Mas a ideia é a mesma. Se você está sozinho, coloca o pente na bancada. O pente ajuda bastante, onde você conseguir trancar aqui. Ó, aí vocês têm, não precisa estar com uma pessoa ajudando. Ó, e o lance é puxar. Puxei, passei a mesma coisa. Vou com a caneta. E eu vou enrolar. Lembra que tem que ser aberto, não pode ir enrolando ele, fazendo com que ele fique fino. Daqui eu vou vir com a prancha e vou apertando. Isso vai facilitar bastante, vai secar e já vai dar o molde que eu tô querendo. Uns 10 segundinhos também. Desenrolo e ele já vai ficar o cachinho também. Eu só não vou colocar mais aqui porque é em torno de 2 a 3, que nem eu falei, só para dar mais a técnica. E por último, eu sempre aconselho colocar esse tipo de laço que tem essa presilha, porque eu não vou conseguir fazer com que o laço envolva todos os cachos. E eu vou colocar, e também ele ajuda a tapar toda a parte que eu fiz no cachorro. Então eu tenho aqui um Babyliss. E para finalizar, eu posso estar utilizando o brilho, que esse produto também é específico para cães, né? Que é da Groom Muito Pop. Eu posso estar adicionando um pouco de brilho, que vai dar aquele glamour que todo pet merece. Calma aqui. E tá feito o aplique com os cachinhos. Quanto mais cachinhos, melhor. Eu já tenho um cachorrinho também que não tinha pelo na cabeça, eu consegui dar mais volume, com certeza a tutoria ia ficar feliz da vida. Minha filha. Oi, Alex, nossa, que charme que você ficou. Oi, princesa. Olha, bem feliz. É muito feliz. Quer dar uma olhadinha? Quero ver como é que você pôs. Você ergueu? Não, dá pra tirar aqui, ó. Na verdade, eu puxo a borrachinha. Isso e só, como ela tá aqui, eu vou puxar e boto o aplique aqui. Depois eu só solto um e ela vai... Nossa, fica bem escondido. E fica bem escondido. E por isso que eu uso a presilha, né? Que não tem como botar borracha. Parabéns. Legal. Parabéns, Alex. Você precisa conhecer a Empório Pet. Pioneira na fabricação de cosméticos sustentáveis e ecologicamente corretos para a estética animal, com diferentes linhas de produtos de higiene e beleza para o seu animal de estimação. Acesse o site e conheça a Empório Pet. Olá, Lúcia. Olá. Preparada? Sim. Ok, você tem 10 minutos para mostrar o seu talento. O seu tempo começa agora. Ok. Bom... Como vocês sabem, isso aqui é um Shih Tzu. Hoje eu vou fazer uma cabeça, que é uma cabeça que a gente usa muito na exposição, chamada Top Knot. Então aqui ele tá com uma amarração para manutenção.
certo? O ideal é sempre cortar os elásticos. Nunca tirar puxando para não arrebentar o fio. É normal o cachorro ficar um pouco agitado, tá? Porque ele tá sempre no meio de várias pessoas, mas aqui é o momento que ele tá sendo a estrela. Então ele fica um pouco agitado. É normal. Como vocês podem ver, Shih Tzu, normalmente, eles têm um focinho mais curtinho. Quando o cão não tem, nós precisamos dar uma diminuída nesse focinho. Então, a questão do bubble, que vai ser a bolha que eu vou começar a fazer agora, vai definir o tamanho dele. E essa parte que eu vou jogar pra frente vai depender muito do nariz do cachorro, do tamanho do focinho. O focinho dele é um focinho de um tamanho muito bom, tá? Tem um dedinho, é excelente. É um cachorro que bem provavelmente não vai ter problema de respiração, mesmo sendo brancocefálico. Aqui eu pego do canto do olho, divido no meio da cabeça até o outro canto do olho e separo essa parte. Precisa dividir bem bonitinho, sempre com uma escova de pino, sem bolinha, para não estourar o fio. Sempre com muita calma, para o cão não assustar. É algo que ele tem que estar confortável. Vamos lá, aqui separei. Pego aqui uma piranha ou um bico de pato, alguma coisa do tipo. Prendi. Na nuca tem o ossinho que é occipital, bem na nuca. Aonde eu vou pegar aqui, continuando do canto do olho até esse osso, fazendo um triângulo até a parte de trás da cabeça. Ideal pegar bastante pelo para que o topete não fique falho e que tenha uma estrutura boa, senão ele cai. Não sei se vocês sabem, mas as escovas precisam ser sempre na parte da escovação, sempre da raiz para a ponta, contínuo. Se você para no meio, você arrebenta o pelo. Fio liso quebra muito fácil. Tanto Shih Tzu, Lhasa, Maltese e York, o pelo tem que ser tratado dessa forma, tá? Com muito carinho. Aqui eu já vou prender com uma borrachinha, tá? Que seja firme, jogando um pouco pra frente, essa parte de trás. Agora vamos mexer nessa parte da bolha, que é chamada de bubble. Vamos ver que é a parte... A primeira parte mais importante da cabeça a ser arrumada. Eu vou separar em camadas. Que você pode texturizar o pelo, usar um mousse, usar um tipo de texturizador ou mesmo laque. Depende da textura de cada cão. Uma mecha fina e vou afofando. Esse é um pente normal de cabeleireiro. Deita, Juan. Obrigada. E vamos separando. Camada por camada. É trabalhoso, mas vale a pena. Essa camada que você faz fica pelo menos um dedo, isso? Menos que um dedo. Menos fininho, que um dedo. Né? Fina. É fino para poder afofar bem e dar bastante volume. Para depois juntar e fazer isso aqui, ó. Para que crie uma estrutura, uma base bem forte e não caia. E não murche também. Ele, como ele tem um pelo lanoso, é o pelo que te ajuda para isso. Fica bem firme. E essa parte de desfiar, você só faz na parte de trás, na frente também? Não, só na frente. Atrás não precisa agora, certo. Entendeu? Atrás é como uma base. E você já usou algum produto nesse pelo? Já, eu dei uma texturizada com laque antes. Isso aqui é até como eu faço meu topete. Baseado nos Shih Tzus. É a parte mais demoradinha. Precisamos essa parte bem caprichada para que ele segure bem o leque. Sempre tá fazendo um lugar fechado, se possível, longe de vento, porque ó. Não tem como, o topete acaba ficando torto. Então, se um cachorro que não fica quieto e der o que alguém segure,
que não tá acostumado. Ó, tá vendo? Fica uma fagafa aqui, mas ele resolve. Ó, agora com o pente, delicadamente, eu vou penteando aqui pra assentar esses fios que estão bagunçados. E já colocar a próxima borrachinha. Aqui também pode ser usado um laque em pó. Que é um laque de cabeleireiro. Você bate ele e ele segura firme também. Só que precisa tomar muito cuidado para que não caia nos olhos. Então, quando a pessoa está começando, é ideal não usar. Tá? Eu aconselho não usar, mas é para saber que existe esse tipo de produto. Aqui na cabeça, o ideal é que o cão sempre tenha essa faixa branca. Tá? É desejável. Não que não possa não ter mancha. Pode. Tá? Todas as cores e marcações no xisto são aceitas nas competições e exposições, né? Deita. Muito bem. O próximo elastiquinho. Essa parte do topete sempre exige muito capricho, né? Porque é um show. E o cão tem que estar confortável. O que acontece? Sempre quando a gente acaba de fazer, ele vai chacoalhar. Por isso que tem que estar sempre muito firme. Né, pra não ficar tortinho depois. Vamos lá. Aqui, ó, eu abro no meio, tá? E vou pegar uma mechinha fininha pra fazer isso aqui, ó. Ó o formato que dá do bubble. Tem que fazer isso aqui, ó. Tá? Então, pessoal, quando o cachorro tem um focinho muito grande, a gente tem que fazer isso muito pronunciado. Aqui eu vou comparar a quantidade de pelo que ele tem para ver o leque. Certo. Nesse caso, a gente só sabe depois que a gente faz a cabeça a quantidade de pelo. Então eu vou pegar um pouco mais de pelo para dar mais altura para o leque dele. Então eu vou soltar esse elástico e vou recolher mais pelo avançando mais na nuca. Acabou meu tempo? Ah, dancei. Então, assim, o tempo. Dancei. Mas termine. Tá. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Que espetáculo, doce. É, esqueci do tempo. Não vai fazendo, mas aí você vai. É, tudo bem. Não, já tava mesmo. Mirma, ficou outra pessoa, hein? Parabéns, você. Obrigada. Parabéns, você. Parabéns. Já pensou em ter um quadro decorativo com altíssima resolução e excelente qualidade na sua casa? Acesse o site da Engraf Decor e confira todas as novidades e tendências do mercado. Fran? Oi? Tá tranquila? Agora eu tô. Está preparada para nos apresentar um trabalho de final? Tô. Então o seu tempo começa agora. Boa noite, pessoal, tudo bem? Eu sou a Fran, para quem não me conhece. Essa modelinho de hoje é a Kiara. Ela tá toda estilosa e hoje a tia vai estar trazendo um penteado para deixá-la ainda mais linda. Pessoal, eu vou apresentar hoje um penteado básico, porém eu quero que vocês entendam que é um diferencial dentro do Bentos. Ele é um penteado com custo baixo, porém eu uso muito fazer em quase todos os meus clientes que têm o cabelo longo, fazer um penteado porque eu acredito no diferencial que segura o cliente. E então eu vou fazer um penteado, ao mesmo tempo ele é prático, barato, e eu acredito que faz toda a diferença no nosso dia a dia. Então, o meu objetivo é esse.
Então vamos começar, né, meu amor? Vamos lá. A grande parte do meu penteado, pessoal, vai apenas essas liguinhas. Esse elastiquinho de silicone, super em conta. A gente encontra farmácia, mercado, essas lojas de produtos cosméticos também tem. Pacotes, super barato, então dá para fazer vários penteados. E a tia não abre mão de um creme, pessoal, para fazer o penteado, para evitar aquele penteado todo cheio de frizz e para facilitar na hora que você estiver fazendo a amarração para não ficar embolando no pelinho do cachorrinho. Separou a mecha, pessoal. Eu sempre oriento ter um pente, de preferência fininho, porque o pelo ele é extremamente fino. Então facilita demais. Um pente aí para penteado, um pente de cabelo fino para quem é tutor e tá em casa. E já vem amarrando. Aí no máximo, gente, no máximo estourando 4 voltas, vai depender aí da grossura do pelo que você tem para trabalhar. Esse meu penteado, eu coloquei o nome de penteado coroa, porque ele imita muito uma coroa, só que leve e em conta, de novo, porque é importante no nosso dia a dia, gente. Eu vou vir aqui com a segunda liguinha, pessoal, puxando uma mechinha fina na lateral. Eu comecei com uma mechinha no centro, no meio, sempre cuidando para não puxar aquele cachorrinho que tem o óculos longo, que caiu, já tá bem pesadão. Cuidar para não puxar o pelo junto, porque o que que acontece? Vai repuxar e o olho do cachorro vai ficar assim. Aí não dá certo, o cachorrinho vai ficar incomodado com o penteado, o foco não é esse, né? É ser algo leve para ele, que fique confortável e bonito, né? Então a gente vai entrar com uma terceira liga. Mechas finas, pessoal, porque a gente vai trabalhar o meio com um outro laço. Então fiz 3 aqui desse lado, vou pro outro lado aqui da cabecinha da nossa modelinho, Kiara. É uma princesinha, ela tem o pelinho, pessoal, bem fininho, então eu gosto de utilizar essa liguinha mais fina para quando o modelo tem uma pelagem fina. Eu tenho uma então em casa, então eu tenho bastante experiência na questão da pelagem muito fina e a cabecinha quando é muito pequena. Então tem que ser essa mais fina, aquela liga mais grossa, ela fica, o acabamento do penteado fica bruto, fica grosso, não fica bacana. Esse creme que eu uso, pessoal, ele é um leave-in, ele é protetor térmico, então ele vai estar auxiliando aí sempre, todo banho, uso, vou fazer o penteado, utilizo, então esse pelo da cabeça vai permanecer saudável, sem quebra, porque o cabelo do cachorrinho ele é extremamente fino, se não cuidar, quebra muito fácil. Pontinha do pente, pessoal, é essencial, principalmente quando o pet é assim com a pelagem muito fina, porque às vezes o pente ele vai pegar pelo demais. No dia a dia, gente, é tudo que a gente puder fazer para ter um diferencial é essencial aí, porque né, o comércio tá aí para todo mundo. Então temos que ter o nosso diferencial, seja aí na tosa. Eu foco muito em tudo, então eu gosto de ter uma boa tosa, gosto de ter um bom atendimento e gosto de ter um bom penteado para finalizar os meus clientes. Então fica a dica. Então a gente vai continuar até chegar aqui no início da orelha. Aí a gente começa a fazer para trás.
Quando chega próximo à orelha, a gente tem que ter muito cuidado, porque para não acabar pegando esse pelo da orelha e ficar repuxado, que o animalzinho vai para casa, às vezes o tutor demora a perceber que não que tem alguma coisa de errado, e aí pode dar ruim aí. Às vezes gera um machucado, e com isso, muitas das vezes fica falha. Seu tempo acabou. Mas pode finalizar. Tá bom. E tá pronta a nossa modelinho. Vamos ver essa pequenininha, Fran. Esse penteado você chama de coroa. Legal. Posso levantar aqui atrás? Pode, pode. Quanto isso, Paula. Perfeito. Princesa, você é muito linda. Quietinha. Nem quero. Parabéns, Fran. Imagina. Eu que agradeço. Obrigada, Fran. Parabéns. Obrigada a você. Oi, Eva. Olá. Como você está para a prova de hoje? Eu estou muito feliz de ter chego até aqui, passado por toda essa jornada. Inclusive, vim com esse look aqui para dizer a importância desse momento na minha vida, que eu creio que vai ser um divisor de águas. Então, é só gratidão. Ok, Eva, muito obrigado. Eu espero seu show, seu workshop agora. E seu tempo começa agora. Eu me chamo Eva Amaral, mas sou mais conhecida como a Tia Eva. Vou trazer para vocês técnica de como a gente pode fazer a tosa higiênica em casa e também para os tutores e também para quem está iniciando na área do banho e tosa. Essa raça tem ganhado aí muitos corações, então eu vim trazer para vocês uma maneira que seja prática no dia a dia em casa. Vou dar uma dica primeiro de como a gente conduzir esse cachorrinho. Se você estiver em casa, você pode tentar fazer com que ele fique deitado no seu colo. Então a gente senta e coloca ele deitadinho, relaxado, ou numa mesa. Mas geralmente as mesas não são antiaderentes como no banho e tosa. Então a gente pode pôr uma toalha para auxiliar para que não fique escorregadio. Por que é importante fazer a tosa higiênica? O pelinho do cachorro fica na patinha como se fosse uma meinha. Em casa ele anda, fica liso, pode dar problema nas articulações. Por isso é importante fazer com um período de intervalo de um mês, tá ótimo. Então, o que você vai precisar em casa? Um pente e uma tesoura. Eu, como sou profissional, vou usar a tesoura específica de banho e tosa. Mas você pode estar usando até mesmo uma tesourinha de unha. A dica que eu dou aqui para você é que segure dessa forma. Porque normalmente o pessoal faz isso aqui. Isso vai estabilizar a tesoura. E vou usar então, começando pelas patas da frente. O meu amiguinho aqui é bonzinho, né, filho? Deita aqui. Esse ajuda a acalmar o cachorrinho no momento da tosa. Eu vou fazer com tesoura, mas eu vou estar trazendo uma outra técnica também que auxilia. Então, esse aqui é a pantufinha do cachorrinho. Nós vamos fazer toda a para em volta das pantufinhas. Auxiliando. Por quê? Porque isso vai deixar o cachorro mais higiênico para passear, não vai grudar tanta sujeira. Vai evitar a questão de lambedura, de ficar úmido quando pisa na casa que lava, né? Acontece essas situações. Então, fazendo a apara na tesourinha. Na tesoura de unha demora mais um pouquinho, gente, mas em casa
e mais tempo. Colocou o cachorrinho em pé, nós vamos perceber que sai o pelinho que está comprido. Isso aqui descaracteriza a raça. Vocês sabiam que a pata do Spitz precisa ficar como pata de gato? Dá? Eu até concordo com o CBKC, porque eles são os verdadeiros gatinhos. A pata de gato tem que ser arredondadinha. E eu vou ensinar para vocês com uma dica, em V. Então a gente vai fazer uma linha, a outra linha quebrou a ponta e arredonda a parte de cima. Isso vai fazer com que a pata fique de gatinho. Diante disso, a gente faz todo o arredondamento, trazendo a pata de gatinho. Com isso, a gente já traz uma outra aparência. Quero lembrá-los que atrás a gente pode fazer na máquina também, sem afundar, porque a gente precisa respeitar a estrutura da raça. A gente vai tirar e fazer o mesmo processo. O que que muda aqui atrás, Eva? Essa patinha aqui, a gente vai arredondar, que nós chamamos de jarrete. Então, isso aqui a gente tira, arredondando e fazendo a patinha também arredondada. Enquanto isso, eu vou pedir para os meus colegas lá da produção trazer uma imagem para mim na tela, que eu quero falar sobre a questão da estrutura do subpelo. Quando eu trago essa imagem, as pessoas de banho e tosa e os clientes ficam, oh, porque normalmente a gente quer fazer carinho no cachorrinho para baixo. E a gente precisa lembrar que a estrutura da raça é para cima. Então, esse desenho é a estrutura de banho e de escovação e de secagem que a gente precisa trazer para elevar a exuberância do cachorrinho. Isso também dentro do banho a gente pode trazer. Muito obrigada, equipe. O que que acharam dessa imagem? Dica de carinho, muito legal. Então, feito o arredondamento e a escovação, o que eu quero também aproveitar e lembrar a todos, que a gente não escova o pelo seco, porque isso gera atrito, também nos pelos lisos, em qualquer pelo. Em casa, você pode pegar o borrifador de passar roupa lá, que ajuda, auxilia, quebra o galho. Então a gente vai borrifar e usar escovas que são sem bolinhas na ponta e fazer em camada. Então, para que evite os nós, os famosos nós, respeitando aquele desenho que eu apresentei para vocês ali na imagem. Com isso, a gente garante a estrutura bela da raça. Quero lembrá-los também que essa técnica de arredondar a pata serve nas raças Chow Chow, serve nas raças Samoyeda e também pode ser feito nos Goldens, que é mais ou menos próximo de arredondamento por cima, e também nos SRDs, que já vai dar uma carinha de bem cuidado. Para completar, a gente precisa trazer a cara de ursinho. O meu amiguinho aqui já está com a orelhinha mais arredondada, mas eu quero explicar a técnica para que vocês tenham conhecimento, principalmente o pessoal do banho e tosa. Nesse caso, a gente pega as duas unhas e segue para saber aonde está o final da orelhinha e faz o arredondamento numa meia lua, respeitando um pouquinho da ponta, que é o que tem no CBKC. Então aqui a gente vai fazer o arredondamento. Não precisa ser próximo à pele. E isso já vai dar uma outra aparência. Conseguem ver? Não fica com cara de ursinho? Ai, mas é uma graça. Com a tosa higiênica feita, toda ela, lembrar de fazer as quatro patinhas, para deixar toda arredondadinha, lembrar de fazer todo esse arredondamento aqui. Com o tempo, você vai ganhando prática. E isso vai ficando mais tranquilo no seu dia a dia. Tem alguns cachorrinhos que não gostam que manuseia. Então, a minha dica é que sempre a gente respeite o movimento natural do cachorrinho, que é para trás. Então, a gente pode fazer sempre com esse movimento, fazendo com que o cachorrinho se sinta confortável. Tá vendo? Esse movimento é seguro, sem apertar fortemente as mãos, para que ele libere o movimento.
Pessoal, gostaria de agradecer muito a oportunidade de estar aqui. Foi um prazer. Esse exemplar com o qual eu amo e estou à disposição de perguntas, caso as tenham. Para fazer esse cachorrinho em casa, esse cortador de unha, eu encontro onde que você falou, cortador, como que é? Excelente pergunta. Isso. Existem as lojas de cosméticos, uhum. Inclusive eu trouxe para vocês também a tesoura dentada, que esse é para um nível mais avançado, mas a tesourinha de unha linha reta faz esse corte, tesoura de cabeleireiro um pouquinho maior também resolve esse corte, e as semidentadas, que inclusive a gente pode estar fazendo a área do bumbum. Mas esse é um tema que eu posso trazer para um outro workshop. Meninas, alguma pergunta? Parabéns, Sérgio. Muito obrigada. Vamos ver esse sapatinho que você fez. Me mostra ela. Ah, você fez essa daqui também. Qual que não foi feita? Não foram essa feitas? Aqui. Ah. Essas duas aqui. Essas foi feitas. Isso. E as outras, já estavam feitas? É, eu já tinha feito esse lado de cá, porque ele deixou baixinho. Ah, entendeu? Entendi. E eu ia mostrar a diferença. Uhum. Porque ele veio curto, lembra? Eu te mostrei. Uhum. Ótimo. Fofinho, muito lindo. É muito fofinho, muito fofinho. Muito fofinho, muito fofinho. Parabéns, Eva. Obrigada. Parabéns, Eva. Pra mim, cara. Não, é minha vez. Não é tua, nada. Dele, me dá... É minha vez. É minha? Você tava querendo tirar? Você deixa a sua lupa. Tá, vamos prestar atenção aqui. Eu vamos começar tenho a falar. Direito. Não. Letícia, Alex. Ele dominou o palco. Eu gostei disso. Ele tinha domínio sobre a técnica que ele explicou. Uhum. Eu senti ele seguro, né? Ele se preocupou na segurança do cachorro, no bem-estar. Ele foi bem detalhista na explicação. Eu gostei que ele ensinou a fazer aplique, que eu acho isso fantástico e pouca gente ouve falar. E ele também deu dicas de como a gente conseguir fazer sozinho, que muitas vezes dentro do banho a gente não tem um auxílio, né? E eu senti que ele usou uma positivos. Linguagem simples, simples. Fácil para as claro. Pessoas que são leigas. Uhum. Então isso foi muito bom. Lúcia. Bom, a Lúcia foi ensinou a técnica de top notch, uma técnica que não é nem um pouco fácil, não é qualquer um que sabe fazer. Uhum. Ficou bacana, né, o resultado final, porém a Lúcia quebrou uma regra que era fazer dentro do tempo dos 10 minutos. E tempo é ouro, né, pessoal? É ouro. Vocês sabem disso. Sim. Falando um pouquinho da apresentação da Fran. Então, eu achei que ela apresentou um penteado prático para o dia a dia, com dicas úteis, mas eu achei que ela estava um pouco tímida no palco e ela estourou o tempo também. Sim. E a regra principal era? 10 minutos. Falando um pouquinho da Eva, eu senti que ela começou muito bem se apresentando, mas vocês gostaram da apresentação dela? Eu acredito que ficou um pouco confuso, porque ela no começo mencionou que ia fazer tosse higiênica e passou por outras dicas. Na minha cabeça, como se eu fosse tutor, ficou um pouco embaralhado, confuso o que ela queria realmente ensinar. Uhum. Se ela passasse somente que ia fazer as quatro patas e as duas orelhinhas, perfeito. Sim. Mas ela passou de escovação, passou outras dicas que pode ter fugido um pouco do assunto que ela estava querendo apresentar. Ficou muito misturado, né? Sim. E ela ainda tinha 1 minuto e meio sobrando, né? Que dava para fazer outras coisas. Dava para fazer muita coisa. Ou conversar um pouco mais, tirando mais dúvidas, né? Sim.
Pessoal, vocês sabem que é uma decisão bem difícil. Bem difícil. Mas a decisão final é minha. Não. Sim. Claro que não. A da Letícia? Minha? É minha. Também não. A decisão final é minha. Eu já sabia. Já está com saudades do reality mais pet do Brasil? Então não perca tempo e se inscreva no nosso canal para conferir todos os episódios e conteúdos já lançados, sempre que você quiser. Groomers, parabéns pelo workshop de vocês, foi incrível! Mas agora temos um resultado para anunciar, não é, jurados? Temos. Então, Eric, por favor. Groomers, nós já tomamos uma decisão, foi difícil. Mas antes de tomar uma decisão, eu queria saber de vocês. O que que vocês fariam com o prêmio e para que serviria esse prêmio? Alex. Duas coisas. Eu ia reformar a minha casa na parte principalmente onde ficam os pets e a minha loja que precisa de alguns reparos que eu estou enrolando, esperando entrar um pouco mais de verba no caixa para poder atender cada vez melhor os clientes e ajeitar uma parte que eu tenho para a especialização que está devagar, uma hora sai. Legal. Lúcia, minha Lúcia, nos conte. Bom, eu lógico pagaria contas e conseguiria organizar minha casa para trazer meus filhos de volta. Nossa, muito bonito. Fran? Com certeza iria pagar um bom tanto das dívidas, como todos a gente tem, e iria investir no meu próprio espaço, que é o meu foco daqui para frente, é investir no meu espaço. Quero ter o meu próprio espaço e bola para frente. Perfeito. Eva? Quando eu me inscrevi, e fiquei sabendo do valor do prêmio, eu pus um propósito. Porque por muitos anos eu me dediquei a um dog. E meu marido sempre quis filhos. E eu adiei, porque eu sempre disse que ou eu sacrificaria meu filho pet, ou o meu filho, pela questão de dedicação. Porque foi muito difícil para abrir o pet. E nisso passaram-se 12 anos. E agora que eu quero, já faz uns anos que eu não consigo. Então, eu acredito que seria justo a Tosa me dar esse dinheiro para que a gente pudesse fazer o FIV, que é a fertilização in vitro. Então, seria uma maneira de retribuir todo o tempo que eu me dediquei e que eu esperei. E que agora eu não estou conseguindo. E através desse investimento, que é um valor, não é o total, porque ainda tem uma outra parte. Mas seria, eu acho que justo, sabe? Então foi eu, por isso eu me dediquei tanto, estudei tanto para estar aqui, porque foram 12 anos de estudo e mais a preparação desde o dia que a gente ficou sabendo que ia vir. Então seria para esse fim, com esse propósito. Parabéns, meninos. Muito obrigado por vocês nos trazer a sua história, né? Muitas vezes a gente só vê caras e não vê corações. E vocês são grandiosos. Eu agradeço o tempo de vocês com a gente e cada uma das suas histórias. De coração. Parabéns para vocês. Bom, sendo uma decisão bem difícil, eu vou começar pela primeira pessoa que passa para a batalha final. Quem passa para a batalha final e vá pelo prêmio de 20 mil reais é... Alex. Vou falar agora o
quarta posição, o quarto colocado desse reality. Eu só quero que vocês fiquem muito orgulhosas de estar, ter chegado até aqui. Muito orgulhosa por toda a trajetória e por toda essa arte que nos trouxeram para nós aqui. Por entregar todo esse amor para o público que vai assistir e vai aprender a respeitar a nossa profissão. Porque nós somos profissionais importantes para o mundo. E por pequenos detalhes técnicos de palco e tempo, quem fica em quarta posição e que fique muito orgulhosa é... Parabéns, Fran. Obrigada. Muito obrigado pela sua jornada aqui. Imagina. Você deu a volta por cima, ela voltou da repescagem com tudo. Uma das técnicas na tesoura e polimento que eu nunca vi, que eu sonho com isso. Muito obrigado, Fran. Imagina, eu que agradeço. Obrigada a oportunidade, de verdade. Grandes groomers, duas ótimas competidoras, duas poderosas da tesoura e da nossa arte. Mas quem fica no terceiro lugar é... Nós que agradecemos tudo isso que você trouxe, viu? Excelente. Eva, então você vai para a batalha final junto ao Alex e para fazer uma tosa de 20 mil reais. Parabéns. Obrigada. Obrigada. Parabéns. Obrigada pela oportunidade. Antes de sabermos quem será o novo vencedor do Eric's Groomer Race, lembramos que além do título de maior groomer do país, nosso vencedor levará para casa o prêmio de 20 mil reais, além do tão cobiçado troféu. E aí, quem será o grande vencedor dessa temporada? Duelo final definido! Alex e Eva vão disputar o prêmio de 20 mil reais! E hoje nós teremos uma prova no Dog Doll que os jurados estarão explicando para vocês. Hoje a prova vai ser em Dog Doll. Eles vão ter um tema livre que podem escolher, mas tem que ser uma tosa de 20 mil reais. Poderão usar diferentes técnicas, tesoura, coloração, tudo que eles quiserem, acessórios, etc. Eu só espero uma tosa digna dessa final. Isso aí, boa sorte aos competidores. Também estou na expectativa da tosa de 20 mil reais e boa sorte para quem está na competição ainda. Eu quero ser surpreendida. Eu espero que eles tenham guardado melhor para o final. E a tosa vai ter um tempo de
1h30. Groomers, preparados? Sim, Paty! O tempo de vocês começa agora! E eu sou a Biju. Nós somos a Pitty Biju. Você aí de casa conhece a Pitty Biju? Não? O Eric vai falar um pouquinho pra vocês. Nossa, e a prova da água é muito boa. Tem várias novidades, vários tipos de adesivos. E pode ser usado pra calcinha e pra gatinho. Tanto é, como eu sou um gatinho, eu quero que você coloque uma coroinha aqui pra mim, por favor. Ah, então deixa eu ver o que eu tenho aqui de coroa. Por favor, a mais bonita, coloque-me. Vamos então coroar o Eric, já que ele é um gatinho, ele merece um adesivo da Pitty Biju. Onde? Aqui. Tá bom. Pronto. Uhul! Gostou da Pitty Biju? Acesse o site e veja lá todas as novidades. E no Instagram também, não esqueça do Instagram. Fala um pouco da sua inspiração. Na verdade, eu tô querendo trazer uma coisa mais futurística de um lado, né, realçando cores que eu adoro trabalhar, que é o azul, o lilás e o verde, que eu acho que são umas cores que chamam muita atenção. Né, e do outro lado, não perdendo a elegância do poodle. E eu gosto de fazer, além do poodle, é uma questão mais asiática, né? Então, tô trazendo um pouco do rostinho asiático, não pegando, perdendo aquela elegância da perna do poodle e trazendo uns desenhos mais abstratos que remete mais ao futuro, né? Então, acho que a gente tem que estar sempre em evolução. Então, aqui é mais uma coisa mais futurística, mais... Né? E o outro lado um pouco... Eu mesclei, né? Tipo, um lado mais asiático com poodle, outro lado mais a elegância do poodle, mais o rostinho asiático, e dando um charme. Conseguiu dar uma pincelada de cada estilo, exatamente. Então. Exatamente. E não perdendo a característica de um poodle, que é uma raça que eu adoro trabalhar. Eva. Oi. Poderia nos contar um pouquinho da sua inspiração que você fez Ótimo. Hoje? Eu quis trazer o movimento de uma bailarina. A bailarina que repete várias e várias vezes
para chegar à excelência do movimento, onde ela busca a transformação através do movimento. Então é o que eu acredito que a gente faz isso dentro do Banho Tosa, e eu quero trazer a transformação, o movimento e a beleza de uma bailarina quando está em movimento. Um lado vai representar a dor, que é da sapatilha de ponta, no qual as fitas se envolvem, por isso o movimento em círculo, e o outro representa a pata em ação, né? Então o movimento, como é de um cachorrinho, que faz esse movimento. Então eu quis trazer isso, e na hora do final, tem o grande finale, como todo espetáculo. Parabéns, Eva. Obrigada. Contagem regressiva em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Soltem as tesouras, as ferramentas. Atenção, groomers, permaneçam em suas bancadas. Os jurados estarão indo até vocês para avaliar o trabalho. Estou vendo o futuro aqui. Alex, conte um pouquinho sobre a sua arte. Vamos lá. Eu quis trazer mais formas do que um conceito em si, um só, né? Por isso que eu fiz uma espiral. E eu fiz formatos com cores que, para mim, têm um significado de vida, né? Eu gosto de trabalhar sempre com essas cores que... mete o verde com o azul que se misturam, depois eu coloco o lilás, eu acho que dá o real essa cor. E eu quis botar fórmulas mais, tipo um disco assim, que pra mim remete ao futuro. E esse lado aqui e esse lado remete mais a uma raça que eu gosto, que é o poodle. Então eu mantive duas linhas separadas, com duas linhas separadas. Transversais, exatamente. Essa é a minha ideia de fazer transversais. Aqui eu fiz o rostinho mais puxado pra asiática, que é uma tosa que eu gosto de fazer. E para remeter mais, trazer mais para a parte humana, eu fiz mais um cabelo, né? Fiz levemente uns cachinhos aqui e aqui como se fosse um chapéu. Seus cachinhos. Os cachinhos. Sua assinatura, né? Exatamente. Alex. E esse seria um chapéu para tentar mais humanizar mais o pet. Né? Essa é a minha ideia. Lindo. Deixa eu dar uma olhada aqui. Alex, realmente você trouxe o futuro para nós. Inovação. Inovação. Um desafio muito grande, uma hora e meia. Uhum. E realmente ficou uma arte. Muito obrigado. Parabéns. Parabéns. Eva, conte para nós o que você trouxe, essa arte. Eu quis trazer movimento. Uhum. Aqui eu quis representar a bailarina, uhum, através do movimento dela da perninha, como de um cachorro em movimento de esticar. Uhum. Se vocês observarem, tem um lado que está em espiral e o outro lado é liso, que representa as marcas do treinamento das fitas da bailarina, porque ela faz repetições
de atividades, e isso que a gente faz dentro do Banho Tosa, repete, repete para chegar na perfeição. E eu trouxe a cabecinha no estilo oriental, né? Então, como um coque de uma bailarina, trazer esse movimento que dá elegância pro cachorrinho. Então, com os elementos de uma saia tutu, que é da bailarina. E como todo movimento em repetição traz para nós a transformação. Então, eu quero apresentar para vocês a nova versão da minha bailarina. Onde ela consegue se transformar no que ela quiser no final do espetáculo. Parabéns, Eva. Você nos trouxe emoção, nos trouxe transição, nos trouxe o quanto a gente tem que trabalhar para ser um groomer destacado, se destacar no mercado, fazer um trabalho muito bem feito, quanto a gente trabalha por isso, e todos esses efeitos especiais dentro de uma tosa. Muito bem, muito linda a sua arte. Parabéns, Eva. Muito obrigada. Espero que eu tenha acertado no menos é mais. Então, meninos, nós temos uma bailarina e nós temos um cãozinho do futuro. Eles realmente surpreenderam. Eu pedi isso e eles conseguiram. O Alex realmente levou a gente ao futuro, né? Uhum. Onde a gente vê uma tosa que é totalmente diferente, como se ele viesse de outra galáxia. Eu amei a paleta que ele usou, a paleta de cores. O que você achou das cores? Eu também acho que ficou... combinou, né, a paleta de cores que ele colocou ali e lembra muito as cores do universo, das galáxias, né? Essa cor aquarelada, mas cada uma no seu lugar, ele fazendo essa transição, né? Nossa, lindo! Diagonal, tanto a tosa quanto a coloração que ele colocou, a aplicação da tinta foi bem precisa. Gostei muito do trabalho do Alex. E uma hora e meia? Uma hora e meia foi pouco tempo para tudo que eles apresentaram. Eva. A Eva realmente me surpreendeu muito pelo conceito que ela trouxe, né? Uma história, fazendo um dog dog com um movimento também, que é algo que eu fiz na primeira temporada e é uma ideia que é inovadora e teve efeitos visuais, né? Que foram esses efeitos especiais? Encantador. Incrível. Lindo. Aquela transição entre umas cores mais pastéis para umas cores mais vivas, né? Uhum. Então, realmente, a bailarina estava em movimento. Sim. Eu gosto muito quando o groomer modifica a cabeça dessa maneira. Porque é algo que eu gosto de usar, prender as orelhas de uma forma diferente. Né? Dá um outro formato à aparência do cão, né? Uhum. Assim. Achei lindas as cores que ela usou, o recorte que ela fez no babadinho ali também. Ela foi muito feliz na escolha dela. Então, dois trabalhos que realmente poderiam estar numa galeria de arte. Exatamente. Não é verdade, meninos? E na final, né, do Eric's Groomer Race. Com certeza, foram duas tosas de 20 mil reais. Exatamente. Agora a decisão pode ser de vocês? Não, mentira. A decisão é minha. Ah, fica pra você. A todos os nossos participantes, nosso muito obrigada pela dedicação e participação nesse momento tão histórico para todos os groomers.
Além dos nossos competidores, essa temporada contou com a participação de diversos apoiadores e patrocinadores especiais que acreditaram no nosso projeto e tornaram esse sonho realidade. A todos os nossos parceiros e jurados convidados, muito obrigada por estarmos juntos ao longo dessa temporada. Groomers, já foi tomada uma decisão. A decisão não foi fácil, porque nós temos dois artistas grandiosos. Uma tosa do futuro e uma bailarina com efeitos especiais. Sendo assim, e conversando com meus juízes, Letícia e Paulo, já tomei uma decisão. O ganhador da segunda temporada do reality mais pet do Brasil é... Para que eu pudesse tomar minha opinião definitiva a respeito do ganhador desta segunda temporada do Eric's Groomer Race, precisei considerar vários pontos dos finalistas. Como sempre, nunca é fácil julgar e ter que escolher o melhor. Por isso, o critério de avaliação para mim não foi somente o trabalho final, e sim a trajetória de cada um durante o programa. Foram vários trabalhos, várias provas, variedades de técnicas, diferentes estilos, conceitos, criatividade, pensamento analítico, agilidade, postura e desenvoltura profissional, tanto de fala quanto da atitude, tudo isso levei em consideração em meu processo avaliativo. Para mim ficou mais do que claro que ambos os competidores não só estudaram muito, como foram aprendendo e se desenvolvendo ainda mais durante o programa. Estava nítido no rosto de cada um a vontade de vencer, e dentro de cada imagino que há algo que impulsiona essa vontade de vitória. A Eva, vi que se focou, estava sempre atenta a cada palavra que eu falava como dica para o próximo episódio. O Alex, percebi mais descontraído, animado, porém muito focado nas provas, tanto é que se deu bem na maioria delas, sem ter que se enfrentar com alguém no mini challenge. De estilo mais técnico e bem definido, deixou sua marca registrada em algum de seus trabalhos. A Eva iniciou vencendo a primeira prova em equipe, levando destaque e deixando o recado para que veio o programa. Porém, teve seus momentos de altos e baixos. Percebi que apesar de tudo e até mesmo de ter passado pelo mini challenge, ela se superou e soube controlar muito bem seu emocional, não deixando-se abalar pelas adversidades. Mostrou seu talento, pôs em prática seus conhecimentos e tudo que estudou sobre o reality. Enfim, como disse, tomar uma decisão não foi fácil, até porque envolve pessoas, e estas têm seus sentimentos, sonhos, expectativas, objetivos e, claro, muita vontade de vencer. Todos queremos vencer, não é mesmo? Mas, como isso se trata de um jogo, ambos os competidores sabem que num jogo alguém tem que vencer. Por isso, com bastante orgulho de termos feito um programa tão lindo, tão emocionante, com muito entretenimento para todos os públicos e que ficará para sempre gravado, eu anuncio a todos vocês que o grande vencedor da segunda temporada do Eric's Groomer Race é... os dois.
gatoça, bem bacana, sensual, estilosa, perfeita, ousada, na tesoura toda trabalhada. Vamos ser em Groomer Race, que arrasa tua tosa. Vamos com atitude, que todos gritem. Mostra tua tosa e fama, mostra teu estilo e ganhe. Todos olhem pra mim, que todos torçam por mim. Mostra tua tosa e fama, mostra teu estilo e ganhe. Todos olhem pra mim, que todos torçam por mim. Ai não, você não.